junto a todo nuestro pueblo, tiene contundentes razones y argumentos para festejar con alegría el Día Internacional de los Trabajadores. Marcharán por plazas y avenidas a lo largo y ancho del país, trasladando al mundo el más genuino mensaje de unidad, compromiso y respaldo mayoritario del pueblo cubano en torno a su revolución socialista, al partido, a Fidel y a Raúl. A delegação do Brasil, formada por dirigentes sindicais de várias partes do país, viveu uma experiência única. Milhões de pessoas reuniram-se na Praça da Revolução no dia 1º de maio. Mais de 2 mil membros de 205 organizações sindicais e políticas de 70 países da Europa, América Latina, Caribe, América do Norte e Ásia assistiram ao desfile. A população das 15 províncias cubanas, entre trabalhadores e estudantes, marchou com faixas, cartazes, dizendo palavras de ordem, exaltando a vitória do país na Revolução de 1959, que transformou a sociedade cubana. Viva Cuba Libre! Lindo 1º de maio em Cuba, milhares de pessoas, é de fato uma demonstração de que a revolução segue e segue firme. Muita emoção aqui em Cuba, eu jamais pensei ver tanta gente na rua, tanta liberdade de expressão. O que vemos aqui é uma multidão, é uma avalanche de pessoas que comemora o Dia do Trabalhador com toda a garra que esse povo tem, com todo o amor que esse tem pelo partido que apoia eles a cada momento. No palanque, Raul Castro, presidente de Cuba, e Nicolás Maduro, presidente da Venezuela. Presidente, o general de exército Raul Castro Ruz e também al presidente de la hermana República Bolivariana de Venezuela, Nicolás Maduro. No 1º de maio em Cuba, é emoção, é coração. Não tem 1º de maio como em Cuba. A sociedade cubana, ela está de braços abertos para receber toda a população que defende o socialismo. Ao fortalecimento da Revolução Cubana, da história de luta do povo cubano, e é aí que reside a importância da presença aqui da nossa delegação. É um prazer imenso, uma felicidade muito grande estar comemorando com o povo. Que se estivesse no Brasil, certamente o povo brasileiro não tem o que comemorar. Viva Cuba Livre! No único discurso que antecedeu o desfile, o secretário-geral da Central dos Trabalhadores de Cuba, Ulisses Guilarte, lembrou o novo cenário político vivido pela ilha. Se han dado alguns passos para restabelecer as relações diplomáticas entre Cuba e Estados Unidos. Mas nos queda um largo e difícil caminho por recorrer e só avançaremos hacia la normalización de los vínculos bilaterales sobre la base del respeto a la soberanía, a la independencia de Cuba, la que incluye el levantamiento del bloqueo y la devolución del territorio que usurpa la base naval de Guantánamo. A passeata foi aberta pelos 5 heróis, como são conhecidos os cubanos presos por espionagem nos Estados Unidos. O carinho e respeito por eles emociona aqueles que sonham com um mundo sem senhores. Nos llena de infinito orgulho se encuentren entre nosotros los 5 héroes de la República de Cuba, Gerardo, Ramón, Antonio y René. Traz o sentimento de nacionalidade, de socialismo, de luta. A luta só faz com a classe trabalhadora unida. A revolução que fez com que o Estado não ficasse a serviço de uma minoria ou a serviço do capital, e sim para a população. O Estado serve para atender a população. Nós temos que mudar a história e mostrar que quem pode vencer, quem pode transformar o mundo e a sociedade são os trabalhadores organizados. E no Cuba é o exemplo
dessa organização, exemplo dessa luta. Este ano choveu durante o desfile para a alegria de todos. Segundo a antiga tradição cubana, quem se molha com a primeira chuva de maio terá sorte o resto do ano, fazendo bem para o corpo e a mente. E foi com este pensamento que todos tomaram a chuva como na infância, com muita alegria e esperança por um mundo mais fraterno, sem guerras, fome e miséria. Um dia muito divertido, muito amoroso, de união entre todos os trabalhadores do mundo e principalmente os cubanos. Estamos aqui com todos os pueblos hermanos, com todos os trabalhadores de Latinoamérica, do Caribe, até um filipino que temos conosco, mostrando nossa unidade, nossa alegria, nossa união com o povo, como diz nosso lema, unidos na construção do socialismo. As crianças cubanas, os trabalhadores, as diferentes raças, etnias, as bandeiras com seus brasões e cores, tantos sorrisos e histórias. Todos unidos para celebrar o sonho que se tornou realidade. E cada vez que eu venho, me emociono mais do calor do povo cubano. Isto que se vê em Cuba não se vê em nenhuma parte do mundo. É o exemplo do socialismo para a humanidade. É muito emocionante estar aqui em Cuba no 1º de maio, porque é muito bonito você ver 8 milhões de habitantes fazer parte dessa cerimônia muito linda, muito rica. Estou surpreso com quanta gente nesta praça, em defesa do socialismo. Nós tivemos que fazer uma autorreflexão no Brasil a respeito do socialismo. Viva o 1º de maio! Viva o 1º de maio, Dia Internacional de los Trabalhadores!